we go again. Trying hard, but you wanna be my friend. Ain't no place to hide, ain't no one to run to. Here we go again. Call my bluff, I'ma be here till the end. I'm the one you ride, I'm the one you ride. Lindezas, tudo bem com vocês, meus amores? Espero muito que sim. Já comecei o vídeo, né? Preparando ali alguns salgados. Fiz uma massa quase agora, gente. A massa ainda tá quente. Quente não, né? Morna. E aí, tô preparando os salgados porque saiu o pedido pra mim, gente. Hoje eu estou meio, sabe, desanimada de gravar pra vocês porque eu estou com muita, muita dor, gente. Tava desanimada até mesmo de... como que fala? De vender as coisas, sabe? Só mais como tá saindo pedido pra mim, eu deixei as coisas abertas. Aí tá saindo pedido pra mim e eu vou montando, gente. Mas confesso que eu tô bem desanimada que esse aparelho aqui que tá doendo muito. Tá doendo a minha... Chega e dói minha cabeça, sabe? De tanta dor que eu tô sentindo. Tô conseguindo nem comer direito, mas enfim. Aí tô preparando aqui os pedidos. Aí essa minha cliente, gente, pediu pra mim 10 salgados, 5 coxinhas e 5 bolinhos de queijo. Aí como eu tinha ainda a mussarela aqui, deu pra preparar os bolinhos de queijo. Mas a minha mussarela acabou. E frango temperado eu ainda tenho, porque sobrou bastante dos salgados que eu tinha feito, né? Daquela remessa. Aí ela pediu também pra mim uma caixinha de coxinha com morango, né? Dois sabores. E também pediu pra mim, gente, 2 bolos de brigadeiro com morango. Aí eu vou preparar tudo, vou mostrar pra vocês, tá? E é isso, lindezas. Tá começando mais um vídeo no canal. Espero muito que vocês gostem. Se você é novo por aqui, aproveita, já se inscreve, vem fazer parte da minha família. Deixa o seu like, seu comentário aqui embaixo, que ajuda muito. E também me segue no Instagram, que tá passando aqui na telinha. E vai estar aqui na descrição do vídeo, tá bom? É isso, lindezas. Chega de falação e bora pra produção.
Bom, aqui na minha mesa tá assim, ó. Já preparei aqui, né? Os salgados, enrolei as coxinhas e os bolinhos de queijo, 5 de cada. Aqui tem frango ainda, tem a massa que eu acabei de fazer, gente. Aí eu vou fazer essa entrega depois que eu chegar. Eu vou enrolar salgado, vou comprar mussarela também. Aqui tem os brigadeiros ainda que estão bons. Aí eu já vou ter que fazer mais, porque já tá acabando também. Ó, tá vendo? E aqui tem os morangos, gente. Olha só como os morangos estão. Deixa eu abrir aqui pra vocês Tá verem. assim, gente, depois de 4 dias o morango ainda tá conservadinho. Tem alguns que já tá, né, ó, se estragando. Mas tem outros bem conservados que dá pra usar até pra coxinha de morango, gente, tá? Aí eu vou, como que fala? Pegar as embalagens, colocar aqui na mesa e vou começar a preparar as coisas. Gente, terminei o pedido. Não mostrei pra vocês preparando porque eu estava com um pouco de pressa, tá? Já estava atrasada com esse pedido. Fritei o salgado, gente. Estou usando muitas das dicas que vocês me deram, tá bom? No vídeo passado. Que é de deixar o óleo bem quente, é de fritar em pouca quantidade. Por mais que seja congelado, colocar poucas unidades dentro da frigideira. Eu não sabia disso, gente. Eu colocava de 10, 11. E agora eu tô fritando de 5 de cada e deu super certo, ó. Ficou bem douradinho. Ficou perfeito, tá bem quentinho. Vou fechar aqui já pra entregar pra cliente. Dois bolos de brigadeiro com morango, gente. Olha só que bolo maravigold. Olha isso. Dois. Cliente pediu dois dele. E uma caixinha com duas coxinhas de morango, gente. Uma de Ferreiro e outra de Ninho. Agora eu vou fechar aqui, embalar tudo bonitinho. E esse pedido vai por Uber Flash, tá, gente? Não vou entregar. É a pronta. João tá aqui, ele tá falando. Esse daqui é a pronta entrega. Pera aí, mamãe. Esse daqui é a pronta entrega, mas a cliente que vai. É Uber que vai vir retirar, tá bom? Aí fica assim, gente, dentro da embalagem. Dá pra colocar o isoporzinho tranquilo ali, ó. Os bolos estão aqui. Coxinha. Agora eu vou fechar e já chamar o Uber para poder retirar esse pedido. Morins, outro dia apareceu a Margarida para vocês. Ontem eu fui, entreguei aquele pedido, gente, e olha só, fiquei com o delivery aberto, mas não tava conseguindo gravar, estava com muita dor. Como eu falei para vocês, fiz manutenção e tava doendo demais, demais, gente. Aí meu esposo foi lá, me deu um remédio, mini Zulida, eu acho, e eu mesmo assim fiquei sentindo dor, mas hoje eu acordei melhor. Tô sentindo dor ainda, mas 70% da dor, tipo, sumiu, sabe? Então eu tô bem melhor. Aí eu vou gravar pra vocês. Hoje, gente, eu não fiz nada, tipo, demais. Fui na feira, tô até organizando as coisas da feira, ó. Higienizando e tal. E aí fui na feira, gente, mas não fiz muita coisa. Não vendi nada ainda, porque não anunciei nada, não. Nada de nada, sabe? E aí, meus amores, eu vou estar saindo daqui a pouco pra estar fazendo a compra das Páscoa, né? Vocês estão me perguntando se eu ia fazer ovo da Páscoa e tal, e eu vou fazer sim, gente. Mas depois eu vou explicar para vocês os ovos que eu vou estar fazendo. Vou estar fazendo ovos esse ano, que é minha segunda Páscoa. Eu não tô a fim, gente, de investir muito, não tô a fim de gastar muito com Páscoa e nada do tipo, até porque eu não tenho milhares de clientes, né? Ainda não tenho, estou caminhando para isso. Como eu falei para vocês, tem poucos meses que eu estou nessa área aí de confeitaria. E aí, lindezas, ano passado foi bom pra mim, vendi ovos, acho que eu vendi, acho que 400 e poucos reais de ovos, assim, só de lucro meu. Então foi bom, até porque foi minha primeira Páscoa, eu não tinha muita noção de muita coisa, vou sentar aqui rapidinho pra falar com vocês. E hoje, e esse ano, gente, eu vou fazer também, mas eu vou fazer pouca coisa, eu vou investir em pouca coisa, vou fazer poucos ovos também, gente. E não vou fazer ovos, tipo assim, de vários tamanhos, vai ser só um tamanho específico que eu vou estar explicando pra vocês depois. Aí eu vou fazer essa comprinha lá, entendeu? Vou comprar algumas coisas, poucas coisas, comprar forma, comprar a cobertura. Vou comprar as coisas que eu preciso para fazer esses ovos que eu quero fazer, com essa ideia que eu tô tendo, né, lindezas? E vai ser só um ovo específico, não vai ter vários ovos, não vai ter vários para você escolher, né? Mas eu vou mostrar para vocês a minha ideia que eu vou ter, tá bom? Só para mim não passar em branco mesmo a Páscoa, só para não falar que eu não fiz. Também tô recebendo encomenda, gente, de bolo para festa, tá? Duas pessoas mandaram mensagem para mim para marcar de bolo de festa, né? É encomendar, para encomendar bolo de festa. Então eu tô em andamento esses pedidos aí também, essas encomendas. E aí logo logo vai ter montagem de bolo aqui para vocês, né? Mais uma encomenda.
Mas enfim, meus amores, é isso. Aí fiz uma listinha aqui básica, dos básicos, pra comprar algumas coisinhas que eu preciso, tá? Eu ainda tenho algumas coisas que sobraram da Páscoa passada. Eu tenho até que olhar ali, gente, o que eu tenho dentro da bolsa. Eu tenho uma bolsa, né, que é essas coisas, eu guardo. E bora ver o que vai ser, tá bom? Aí eu vou mostrando pra vocês o que vai ser. Mas por enquanto é isso. Aí eu vou almoçar aqui, vou dar almoço pras crianças e tal. E depois que eu almoçar aqui, vou pro centro, né, fazer as minhas coisas, comprar minhas coisas e vou mostrar pra vocês um pouco dessas coisas. Então hoje, basicamente, nesse vídeo não vai ter muita venda, né? Vocês viram aí, já vendi algumas coisas. Ah, gente, falar pra vocês também, fiz os salgados, fiz alguns salgados, tá? Coxinha, que era o que tinha acabado. Só fiz coxinha mesmo, aí tem enroladinho de salsicha e tem coxinha, só. E fiz esses poucos salgados, está no congelador, né? Por enquanto é isso, não abri delivery hoje, tá? E bora ver o que vai ser. Não anunciei também que tá vendendo nada. Tô paradona hoje porque eu tenho que fazer minhas coisas. Como eu falei pra vocês, fui na feira. Já cheguei, fiz almoço. E daqui a pouco eu vou lá no centro comprar o que eu preciso. E vou levar vocês junto comigo, tá bom? Gente, já estou na rua. Vim aqui na estação pegar um negócio que eu comprei. Aqui na estação com o moço. Mas já estou aqui na rua. Agora eu vou lá nas lojas. Tô no centro já. Vou lá nas lojas ver o que eu vou comprar. Gente, eu preciso comprar forminha, mais forminha, porque como eu tô pensando em fazer um certo tipo de ovo específico, eu tenho que ter mais forminha desse tamanho, entendeu? Do tamanho que eu quero. Mas enfim, é isso. Bora lá que eu vou mostrar pra vocês um pouco do que eu vou comprar, tá bom? Aqui na estação, ó. Estação de Ferraz. Gente, eu tô aqui numa loja, acho que eu vou ter que acelerar. O nome dela é Minha Amor, ó. E aqui tem de tudo de Páscoa, gente, de tudo. Aí eu vou procurar aqui o que eu tô precisando. Eu quero essas formas da WB, mas 50 gramas aqui, encontrei a cavidade, ó. Vou ver se tem mais, como que fala, mais, né? Cavidade, com mais cavidades, que aqui eu acho que só tem 4. Queria mais, tipo assim, acho de 30 gramas que tem bastante, sabe? Mas enfim, vou ver aqui, vou ter que acelerar o vídeo porque tá tocando música. Vou ver aqui e já mostro pra vocês. Gente, que top também, ó. Tem aqui essa forminha aqui, gente, pra colocar o cone, ó, na hora de você, depois que você banha. Olha só que topzinho. Gostei. São de forminha assim também de acetato, gente. Que não é da BWB, sabe? Não vem com silicone. Mas elas estão bem baratinhas, ó. E também tem aqui de 50 gramas com várias cavidades, gente, ó. Só que eu não consigo. Eu não tenho prática com esse negócio aqui, sabe? Pra fazer nele. Eu não sei nem se eu levo um. Vou ver aqui, gente. Gente, olha só que bonitinho essas caixinhas pra mini ovos. Olha só as de 50 gramas, ó, que eu quero comprar. Eu vou ver se eu levo uma, gente, pra fazer de... Como que fala? Meu portfólio. Olha só que coisa mais linda. Aqui também, ó, tem os kits, né? Os kits confeiteiro. Que legal, gente. Mas eu não vou fazer esse ano isso, tá? Vou fazer só mini ovos específicos de vários sabores. Mas eu não vou fazer ovos assim personalizados, sabe? Mas depois eu vou falar sobre isso com vocês. Olha só, vende tanta coisa bonitinha. Até papo brigadeiro aqui, ó, pra presentear. Olha só essas caixinhas que lindas. Tá em promoção, é R$1, ó. Olha só. Mimo demais, gente, essas caixinhas. Tá em promoção, gente, tá R$1. Olha essa daqui que bonitinha de Páscoa. Amei, gente. Muita coisa bonitinha aqui pra Páscoa, viu? Pra deixar os olhos dos clientes cheios. Gente, já fui lá na loja, comprei, ó, que eu tive que comprar. Eu tô com medo do meu celular descarregar, gente, e não consegui gravar pra vocês. Agora, eu tô com 20% de bateria, mas eu vou tentar gravar pra vocês. Aí agora eu estou indo em outra loja, só que essa loja aqui é loja de confeitaria, sabe? De artigos de festa e doces. Aquela ali era uma loja que vende roupa, um monte de coisa. Preciso comprar o chocolate agora. Vou mostrar a cobertura que eu vou comprar pra vocês. É o chocolate, mas é mais usado pra cobertura, gente. Pra casquinha, banhar cone, essas coisas, sabe? Então é isso, bora lá procurar. Gente, ó, voltei na mesma loja que eu tava, porque na outra, nada de nada. Não encontrei o que eu queria. Aí, meus amores, ó, tá tendo os chocolates aqui, tá vendo? Eu vou comprar, o que eu vou estar usando vai ser esse daqui, ó, da Top. Raro de Top, cobertura blend, tá? Não vou usar meio amargo nem a leite. Não vou usar o meio amargo nem a leite nem nada. Eu vou usar esse blend. Aí, gente, eu vou comprar esse sacão aqui de 2 kg, ó. Ele tá por R$45. Foi o preço mais barato que eu encontrei, gente. Encontrei R$55, por aí vai. Aí eu vou fazer o quê? Eu vou levar dele. Mas ainda tô em dúvida se eu levo dele ou não, gente. Porque, não sei. Decidi, eu não vou levar, eu tô com medo de levar. E quando eu cheguei lá no mercado, que eu ainda não fui lá ver o valor, e tá mais barato, então eu não vou levar. Eu vou só procurar o que eu tenho que procurar aqui, pegar a última coisa que eu tenho que pegar aqui nessa loja e vou embora. Lindeza! Cheguei em casa já faz um tempinho, gente, mas fui organizar a minha casa, tá tudo limpa. Tem até que colocar o tapete ali no chão, que eu passei pano, né?
E aí, lindezas, eu comprei as coisas lá, né? Que eu tinha que comprar pra Páscoa, mas não comprei tudo, porque não achei tudo que eu queria comprar, lindezas. Eu comprei poucas coisas, porque, como eu falei, eu não achei tudo. E aí, gente, lá onde que eu fui, tem poucas lojas, sabe? Tipo, variedades. E aí, eu encontrei algumas coisas, mas não encontrei tudo. Quero comprar chocolate ainda, quero comprar algumas coisas ainda, né? O Ferrero, Kinder Bueno, essas coisinhas. Mas também, lá no centro, eu ia comprar, só que. Aqui, gente, pra onde que eu moro, tá mais barato do que lá no centro. Então eu desisti de comprar lá e vim embora sem algumas coisas que eu iria comprar. Porque, né, como eu falei, aqui tá mais barato. Tá, vou mostrar pra vocês aqui rapidinho o que eu comprei, gente. Só fofura, gente. Comprei umas fofurinhas aqui pra Páscoa, tá? E outra coisa, gente, deixa eu falar pra vocês. Nessa Páscoa eu estou com um pensamento diferente, tá? No ano passado eu trabalhei com ovos de diversos tamanhos, 250, 100, de 100, 150, 250, 350, até com ovo de meio quilo a 1 quilo eu trabalhei. Só que esse ano, gente, eu não tô tão animada assim pra Páscoa, tá? Porque eu tenho outras coisas pra mim fazer, logo mais vocês vão saber o que que é, tá? E aí, como eu tenho essas coisas pra mim fazer, eu não tô tendo tempo, sabe? Pra isso, pra aquilo. Pra fazer ovo gigante, fazer ovo personalizado, não tô tendo tempo pra isso. Porque, como eu falei, eu tô resolvendo outras coisas, que é coisas pessoais que eu não posso trazer agora aqui, entendeu? E por conta disso, eu não tô tendo tempo pra fazer essa variedade de ovos, gente, né? Que eu fiz ano passado. Então, esse ano, só pra não passar em branco a Páscoa pra mim, pros meus clientes, porque já tem cliente me chamando aqui pra poder reservar ovo, pra querer cardápio e afins. Pra mim não passar em branco, eu vou fazer mini ovos, tá? Vou deixar uma foto aqui pra vocês verem a referência que eu estou tendo. Mas basicamente eu vou fazer mini ovos, tá? Gourmets, tradicionais. E esses ovos eu vou vender em kit e também unidade. Ano passado eu fiz esses ovos, tá? Não ficou tão lindo igual vai ficar esse ano, porque esse ano eu vou arrasar, certeza, tá? Nos próximos vídeos vocês verão as fotos. Como que eu vou montar e afins. E esse ano eu vou arrasar. E no ano passado eu vendi muito desses ovos. Então é uma coisa que eu vou apostar na Páscoa. Vou fazer coisinhas bonitinhas. E com fé em Deus vai dar certo porque ano passado deu, tá bom? E aí pra mim não ficar me matando com um monte de ovo, com um monte daquilo, com um monte disso, eu vou fazer isso. E pra não passar em branco também, tá bom, lindezas? Aqui não vai ter muita coisa sobre a Páscoa e tal, mas tem vários canais, gente, que tá produzindo bem nessa Páscoa, produzindo vários tipos de ovos. Aqui eu vou produzir sim, mas não vai ser diverso, não vai ser muitas variedades, não vai ter ovos, né, inteiros e afins, mas é o que eu vou fazer. Se quiserem acompanhar os vídeos e fazer do jeito que eu vou fazer, façam, tá? Porque vai ser um jeito simples. É um jeito que você pode já começar a vender ovos, por mais que você não tenha prática, não tenha experiência, porque eu também não tenho, tô começando agora, querendo ou não, né? E aí, pra você que não tem experiência, não tem prática, esse jeito que eu vou ensinar dá pra você vender, gente, seus ovinhos, sabe? Começar com a sua Páscoa. E ano que vem vocês podem sentar, estudar, né? Colocar tudo no papel direitinho e fazer uma Páscoa mais completa, tá bom, lindezas? Esse ano, como eu falei, eu não vou fazer uma Páscoa tão completa, porque eu tenho outros assuntos a resolver, que não vai dar pra mim, sabe, pegar um monte de encomenda, fazer isso e aquilo. Então eu vou fazer desse jeito, vocês vão acompanhando, tá bom, lindezas? Do jeito que eu vou fazer. Aqui tá a sacola das coisas que eu comprei, eu vou tirar aqui rapidinho pra mostrar pra vocês. E olha só, lindezas, o que eu comprei. Comprei poucas coisas mesmo, porque como eu falei, não achei tudo lá, então só comprei as embalagens, assim, que eu vou estar utilizando no momento. Comprei essas forminhas aqui, ó, que eu mostrei lá pra vocês, né? Cada uma foi R$6,99. Me digam se na cidade de vocês tá mais barato, porque aqui eu paguei esse valor. E esse valor foi o mais baratinho, tá, gente? É por essa forma aqui, ó, BWB, tá? Porque as outras que eu mostrei lá, que não são com três formas, essa daqui é três partes, ó. Tem a parte da forma, a parte de silicone e a parte de outra forma. Então, é três partes. E aí, eu paguei esse valor. Mas tem lá só lisa, que é só uma parte só, que eu mostrei pra vocês também. Eu comprei duas. Eu tenho mais outra forminha dessa daí. Então, no caso, vou ter três forminhas pra me auxiliar. E, gente, eu comprei essas caixinhas aqui. Eu até cheguei a mostrar pra vocês lá, ó. Comprei essas caixinhas aqui. Porque vai ser pra mim fazer meu portfólio, né? Tirar as fotinhas, ó. Olha só, eu comprei esse modelinho. Que é com flores, gente. Olha só que lindo. Paguei R$6 em cada caixinha dessa, tá? E eu comprei assim, ó. Mais feminino, com florzinha. Tá vendo? E comprei esse daqui, ó, mais masculino.
que é mais marronzinho, entendeu? Ah, vou fazer o quê? Eu vou montar as caixinhas com os ovos, tá tudo bonitinho e tirar foto. Porque aí vai servir como caixinha de presente, se a pessoa quiser presentear uma mulher, um homem e tal, tá bom? Aí eu vou primeiro, eu comprei só essas aqui pra mim poder tirar foto, tá? Postar tudo bonitinho. E aí, quando os clientes forem pedindo, encomendando, eu vou, fecho, né? Eu vou, vejo quantos clientes que vão querer encomendar essas caixinhas e vou lá e compro, tá bom, lindezas? O tanto que eu vou precisar. Mas por enquanto eu comprei só essas duas aqui mesmo pra tirar o portfólio, né? Pra ver as pessoas que vão querer. Eu não vou ficar comprando coisa, gente, que eu não vou utilizar. Então eu vou comprar coisas, tirar foto e ver se os clientes vão querer. E depois eu vou lá e pego mais unidade, entendeu? Porque como é minha... Porque como eu falei, eu tô começando agora na Páscoa. Então eu não tenho muitos clientes que compram ovos, isso e aquilo. E então eu não vou, tipo, investir tanto, sabe, gente, nisso. Porque eu não sei como que vai ser. No ano passado eu fiz ovos, mas... Como eu falei pra vocês, eu não vendi tanto, eu vendi 400 e poucos reais de lucro meu, mas não foi aquela coisa, sabe? Então esse ano, como eu tô vendo que tá em crise e afins, eu não vou fazer também muita coisa, né? Porque eu tô começando e, tipo, não compensa, gente, pra mim. Então eu vou fazer assim. Não sei do jeito que vocês vão fazer, cada um tem a sua lógica, seu raciocínio, mas pra mim não gastar dinheiro à toa, não jogar dinheiro fora comprando coisas que eu não vou utilizar, que não vai ser necessário pra mim, eu vou fazer desse jeito, eu vou comprar... Né, eu comprei aqui, se for preciso eu compro mais depois. Comprei aqui, vou tirar foto, tudo bonitinho. Quando os clientes forem pedindo pra mim, né? É, a Páscoa, se eu não me engano, é dia 15 ou dia 17, se eu não me engano. E aí, quando os clientes forem pedindo pra mim, como que fala? Forem encomendando comigo, eu vou lá, vejo quantos clientes vão querer e compro, tá bom? Aí eu comprei também, gente, essas caixinhas aqui, ó, que eu mostrei pra vocês lá, olha que lindas. Essas caixinhas de Páscoa. Aí é isso, amores, que eu comprei, tá? Essas caixinhas aqui eu paguei R$6, como eu falei. E nessas daqui, R$3, tá bom? Ó. E elas vão entrar junto na precificação quando eu for precificar os ovos, tá bom, gente? As caixinhas vão entrar no valor também. Claro, quem quiser as caixinhas, né? Assim, ó, gente, bonitinha, sabe? Porque eu... É, meu amor. Porque os ovos também... porque também eu vou fazer ovos individuais e grupinho de ovos em caixa normalzinho, sabe? Simplesinha, transparente. Mas, enfim. Esse daqui é só pra quem quiser personalizado mesmo. Vou fazer tirar as fotinhas, como eu falei. E é isso. E no total, gente, só nisso aqui, ó, eu gastei R$35, ó. Tá vendo? R$35 eu gastei nessas coisinhas aqui, gente. Pouca coisa e R$35. E aí é isso, lindezas, tá? Esse vai ser o vídeo. Eu vou encerrar o vídeo por aqui, porque eu estou editando ele agora pra soltar pra vocês. Vai sair tarde, mas vai sair, tá? E aí amanhã também já vou ir atrás de chocolate, vou atrás das coisas. Tudo que eu for comprar, o restante eu vou mostrar pra vocês. Como eu falei, vai ser uma Páscoa simples, não vai ter muita coisa, mas eu vou fazer, tá? Só pra não passar em branco pra mim e pros meus clientes, tá bom, lindezas? E é isso, espero muito que vocês tenham gostado. Se gostaram do vídeo, deixem seu like, comentem bastante. Me segue no Instagram, tá passando aqui na telinha, vai estar aqui na descrição do vídeo, tá bom, lindezas? E é isso, beijão no coração de vocês e até o próximo vídeo. Tchau, tchau, meus amores.